Bom dia, seu Newton. Bom Quais dia. são as suas expectativas aí para o passeio que a gente vai Bom, fazer eu até. sou novato no grupo, não sei exatamente o que é que nos espera. Você não queira nem saber, viu? Você... Mas espero poder passar numa boa aí. Tá, joia. Boa sorte para você, tá, viu? Muito obrigado. E aí, Helder, qual é a sua expectativa aí para o passeio? O que é que você está achando aí? A minha dela aqui para a laminha, já não lavei, pode ver, ó. Já deixei sujo. Já tá preparada, né? Já a sujeira já tá pronta, né? É assim, eu votando limpo, tá tranquilo. Tá, e você votar limpo? Precisa ser. Olhado, nem tanto, mas. Mas precisa ser em um pedaço só ou pode ser limpo em vários pedaços, não, né? Quanto mais melhor, né? Quanto mais melhor. Muito bem, agora seu Cidivan. Cidivan. Está sendo uma experiência nova aqui. Passo mais assim, a estrada, né? A gente se desloca para determinados municípios. Só anda em asfalto. Mas em asfalto, vai ser uma experiência nova. Você não tem medo de sujar a botinha, não? Não essas coisas, não, né? Não tem medo de sujar a botinha, não. Já vem todo rasgado, já vem evitar. Esse joelho aí não foi uma interação gravitacional mal controlada, não, né? As perspectivas são boas. Esse joelho aí é só um style, né? Vale logo, qualquer brinde. Um brinde pra quem veio. Ah, é, deu um brinde. Não, mas o Cidivan já ganhou o brinde na outra vez. Já tem um brinde. É, já. Porque a gente está participando pela primeira vez como organizador. E aí, seu Homero? Seu Homero, semana passada, pariu o trigêmeo na treina. O que a gente está levando? Agora corda, cabo, seguro, já está em ação. Estamos com uma expectativa muito boa, inclusive estão com pé de pato e massa. Também se estiver aqui. Muito bom. Plácio, bom dia. Quais são as suas expectativas aí pro passeio? Bom dia, galera. Vai aproveitar uma trip road aí com o pessoal. Vamos ver o que é que dá. Meu tempo tá curto. É, né? Eu parei com os piruchão, mas vamos lá. Tá, joia. Vamos nessa, né? Falcão, coordenador aí do grupo, quais são as suas expectativas aí para o passeio? O meu interesse maior é o brinde. Eu tô aqui é pelo brinde, né? Esse negócio de andar de moto, porra nenhuma. Vim de noite, eu cheguei de noite na casa do Laplace, Porto de Galinhas, agora o cara é o do brinde. Laplace? Peraí. Laplace, que história é essa? Tu tem uma casa aqui em Badana, isso aí. Ele tem. Eu comprei um terreno lá em Pravela. Foi, lá na Paraíba, né? Ah, então a gente já. Obrigado pela dica, né? Que horas mesmo começa a festa lá em Pravela? Não, eu tô se convidando, tá? É tranquilo. Sim, eu esqueci. O terreno que eu comprei é Beira-Mar. Ah, joia. Beira-Mar, no pertinho. Eita, só quem tiver destreza em areia fofa chega lá, né? Tá joia. Pra chegar numa boa. O Laplace foi na veste, tranquilinho ali, ó. Olha aí, tá vendo? Então aí já tem chinês. Ele fez festa, ó, pô, cara, tem nerê. Vê aí como é que tá o caminho na areia, tá? Eu fui. Foi de boa de pinéia, mas vai na frente. Comprei o terreno à vista. Ah, tá joia. Muito, muito terreno aí. E aí, dona Niva, qual é a sua expectativa aí? Ah, é surpresa? É na base da surpresa? É, menino. Quando, em que altura da estrada ele tirou a venda dos seus olhos? Porque não dá nem pra desconfiar pra onde é que a gente vai. Nem precisou, pô. A gente veio de noite. Ela tá enxergando pra mim. E aí, seu Omar, como é que tá aí? Tá preparado pra pegar uma areia? Porque você já esteve lá, né? Já esteve lá, é maneiro. O local vai ser agradável pra você. Ou então eu vou chegar em casa. Porque o já não deixou nenhuma molécula pra gente, não? Na volta a gente para na cachoeira ali. Pra ver, né? Ah, não, beleza. Beleza, a gente volta pela Estrada Velha de Joia. Boa ideia. Ok, gente. Então vamos nessa, né? Vamos nessa? Vamos encarar? Valeu, cara.
Obrigado aí pela companhia, hein? Ah, é, né? Valeu, cara. Boa sorte aí pra você. Divirta-se, hein? ABS off. Desligou o ABS? Desliga não? Desliga ABS? Bom, então vamos sem ABS. Tranquilo? Tranquilo aí, seu Hugo? Tá curtindo? Gostou da passagem da ponte? Tem que botar em cima de uma tora e olhar pra onde você quer ir. Ó, dica importante, não olhe para onde você não quer ir. Se você olhar para o buraco, você vai para o buraco. Você olha para onde você quer ir. Oi? O rapaz não vai poder acompanhar a gente, ele tem um compromisso lá. Parece que é um negócio lá, Irã, Iraque, lá ele vai promover a paz, um negócio desenho. Ou é um casamento, é um negócio parecido. A praça amarelou.
tá descendo o trem de pouso você, né? Você tá descendo o trem de pouso. Tá botando as pernas aqui. O lance é fazer com o pé na pedaleira, viu? Cuidado pra não torcer o pé. Será? Ah, o farol tá em cima. Vai lá, Homero. Vê lá se foi ele ou se Divan. A parte da vaca que foi massa. Não, relaxa, mano. Oi? E a vaca? Quem quer fazer churrasco? Volta pra aqui. Tem outra estrada, tem. Tem lama, deve ter um pouquinho de lama, como a gente pegou ali. Entendeu? Tá foda, né? A garupa é fogo, é, realmente. Homero! Tu vai atrás, viu? Tu vai por último, tá? Reserva? Dá pra ir. Acendeu agora? O Mário vai ficar por último, ok?
Vai dar tudo certo. Relaxa. Fica tranquilo, você vai conseguir. Todo mundo aí, cadê esse divã? Falta o Melo, né? Mas tá aí?
maravilha, todo mundo chegou. Agora a gente vai pra praia. Thank you.
baixou o trem de pouso. Já baixou o trem de pouso. Aí, rapaz. Pedinha pro seu Newton. Lá vem o mar, mostrando como é que se faz o style. Newton descendo com style. Bora, Newton. Pé na pedaleira e acelera. Mira no objetivo e acelera. Vai acelerando. Isso, pé na pedaleira. Isso, acelera, pô. Isso. Acelera essa porra! Isso! Agora! Ei!